Chegou o final de semana e a gente, é claro, vai trazer dica pra você. Tô com dois convidados maravilhosos aqui no programa de hoje. E a gente tem dica no Campeonato Europeu, a gente tem dica nos clássicos dos estaduais pelo Brasil. E é claro que você não pode ficar de fora. Se liga nesse vídeo pra você botar dinheiro no bolso. Vamos nessa! Vamos nessa! Brincar de bilhetinho pronto, eu vou sentar aqui, ó, na bancada do Green, pra mandar essa dica pra você, porque, olha, esse final de semana promete, aí tem muitos jogos interessantes. E a gente vai trazer o seguinte: Campeonato Europeu. A gente tem no Campeonato Espanhol, né, La Liga, o jogo do Girona, que acontece 14h30. Na semana passada a gente foi pro Girona vencer por um gol de diferença, né? Dessa vez a gente vai entrar para o Girona poder perder até por um gol de diferença, tá? O Girona que tá fazendo a campanha excelente, é o segundo colocado do Campeonato Espanhol. E a gente vem aqui no mercado de handicap. O jogo é contra o Getafe, fora de casa. E como a gente coloca palpites mais seguros, né? A gente vai numa linha sempre a mais para a gente ter uma segurança. Então a gente vai aqui, ó, no mais um, pagando 1.11. Essa é só a primeira perna da nossa aposta, tá? O próximo jogo é no Campeonato Brasileiro, no futebol brasileiro, na verdade, né? Campeonato Paulista. O Palmeiras joga contra a Ponte Preta e a gente vai pro Palmeiras vencer o jogo contra a Ponte, tá? Porque não tem jeito. É um Palmeiras super favorito nesse jogo, jogando em seu estádio, tá bom? E o próximo é no Campeonato Português. A gente vai aqui, ó, na Primeira Liga lá de Portugal. Tem o jogo do Porto contra o Vizela. 17h30 hoje. E o que é que a gente quer? A gente quer ir no mercado de especial, tá? A gente vai descer para resultado final e total. E a gente vai pro Porto vencer o seu jogo e ter mais de um gol e meio na partida. E aí a gente vai chegar aqui numa odd 1,72. Tá vendo aqui, ó? Girona para poder empatar. E a gente tem um green. Se vencer por um gol, perder por um gol de diferença, a gente tem um reembolso. O Palmeiras para vencer a Ponte Preta. E o Porto para vencer e ter mais de um gol e meio na partida contra o Vizela. A gente coloca R$100 e vai voltar 171. Tá feita a nossa aposta no bilhete pronto da rodada. É isso! Seguinte, Campeonato Mineiro tá pegando fogo. A gente tem esse jogo aí entre América e Atlético Mineiro. Um jogaço que a gente acompanhou na semana passada. O Atlético vencendo em seu estádio por 2-0. E é semifinal, segundo jogo. Hoje não é a partida, né? Amanhã, 19h. O América, que vai precisar ir pro tudo ou nada contra um gigante, né? Um time muito bom do Atlético Mineiro, que tá bem demais nessa temporada com o Filipão. E que remontada do Filipão, viu? Quem dizia que o cara tava morto, meu amigo? O cara conseguiu ressuscitar lá no Atlético Mineiro. E o que é que a gente tem hoje? Pra analisar, assim como na semana passada no Fla-Flu, o Cleiton mandou pra gente, o Cleiton Sampaio, uma análise dos pontos fortes do Atlético, os pontos negativos do Atlético e o ponto forte do América e o ponto negativo do América. E a gente vai pongar na dele, que ele vai trazer pra gente essa análise aí. Fala, galera do Partiu Bateu, tudo beleza? Estou aqui para mais uma análise pré-jogo do Clássico Mineiro, Atlético versus América Mineiro. E nesse vídeo a gente vai entender um pouco das virtudes e fragilidades das duas equipes, beleza? Vamos lá pra análise? Já falando um pouco sobre as virtudes do América Mineiro, é um time que consegue ser muito vertical e busca sempre ter atletas atacando as costas da linha defensiva para receber a bola em condições de finalização. Então é uma equipe que consegue fazer esse tipo de comportamento, jogadores rápidos no ataque, né, que conseguem usar esse movimento de facão nas costas da defesa para receber a bola em condições de finalizar. Então o primeiro aspecto importante aqui da virtude do América, que é um time que consegue fazer isso muito bem, como a gente está vendo nesses cortes aqui, e pode ser uma das maneiras a explorar, né, de tentativa para criar situações de gol por parte do América. Falando um pouco das fragilidades do América, e aqui eu tá condicionado até o clássico, né, a primeira mão do clássico, e a gente vai ver um pouco dessa dificuldade de defender a entrada da área para situações de cruzamento. Nesse primeiro exemplo aqui a gente já vê que o Atlético consegue aproveitar isso, esse comportamento de chegada na jogada pelo lado do campo, fazer essa dobra em cima do lateral e acabar indo para situações de
cruzamento. E o América, ele tem muita dificuldade em proteger essa área, né? Normalmente o adversário tem muita facilidade em achar ângulo para finalização sem ser pressionado. Então é uma situação que a gente pode ficar de olho para a sequência aí, porque pode ser crucial na partida. É uma fragilidade que está evidente no jogo do América. Como a gente vai ver mais uma vez aqui nesse recorte, onde mais uma situação de cruzamento e o América tem dificuldade de proteger a entrada da área. Falando um pouco sobre as virtudes do Atlético Mineiro, elas vão estar muito condicionadas a cruzamento para o lado contrário, né? Cruzamento que sai de um lado a outro e pega o jogador livre na segunda trave para poder finalizar. O Atlético, ele explora muito bem essas situações de cruzamento, seja o cruzamento direto, né, da bola parada, ou seja, lance em dois toques, né, uma saída mais curta para a situação de cruzamento, e o comportamento, ele se repete. Tem sempre um jogador lá no lado contrário preparado para receber esse cruzamento, então é a equipe que explora muito esse tipo de situação e com certeza a gente deve ver na partida de logo menos. Já as fragilidades, elas estão condicionadas ao mesmo comportamento. Olha como é interessante. O Atlético, ele explora muito esse cruzamento para o lado contrário, né? Para o lado oposto, aonde está a saída da bola. Só que é um time que também toma muitos gols com esse tipo de comportamento, né? Um time que tem dificuldade em mapear quem está nas costas da marcação. E a gente vai ver que, da mesma forma que conseguem fazer gols através desse indicador, o Atlético também cede gols, né? Dessa forma de não proteger o lado contrário e o adversário conseguir explorar. Então pode ser um comportamento frequente aí na partida, porque é uma situação que acontece muito em jogos do Atlético e que o adversário pode ter capacidade de explorar também, e é interessante a gente ficar de olho. Então esses são os comportamentos, são duas equipes que já se enfrentaram na ida, na semifinal na ida, o Atlético acabou levando a melhor, mas o América também tem qualidade para incomodar e vai precisar sair pro jogo, vai precisar do resultado. Então é interessante observar quais desses comportamentos aqui vai estar evidente no jogo, porque são muitas alternativas para que tenha gols no jogo de volta da semifinal, beleza? Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Grande abraço e até a próxima. Valeu, Cleiton, sempre brilhando aqui, trazendo essa análise pra gente, ó. Não tem jeito, né? Depois de tudo que o cara falou, eu já tenho a minha dica, já tenho a minha sugestão de aposta pra você pra esse final de semana. O Clássico Mineiro, que vai ser bom demais. E a gente vai trazer o seguinte, ó. Vamos aqui pra futebol, no site da Bet Nacional, que você tá vendo aqui. E Campeonato Mineiro, tá bom? América e Atlético é o jogo único de amanhã, do Mineirão. E a gente vai no mercado de gols, como ele falou aí, né? Ele trouxe os pontos fortes e negativos dos dois times. E a gente vai aqui no... Ambos marcam. Por tudo que o Cleiton falou e também pela necessidade que o América tem de sair pro jogo, né? Já começa desclassificado, já começa perdendo por 2-0. E o Atlético tem um poderio ofensivo muito forte. Então, a gente acredita que tem uma grande chance, sim, do América aproveitar essas bolas infiltradas ali, lançadas no meio da área do Atlético, para fazer um gol em cruzamentos para a área, que é um ponto negativo, né, do Atlético Mineiro. E também a gente acha que o poder ofensivo do Atlético tem capacidade de fazer gol mais uma vez no América. Então tá feita aqui a nossa aposta, ambos marcam odd de 1,92. Mais uma aposta do Partiu Bateu para esse final de semana. Vamos na Bundesliga, Rainão. Time que é sensação na Europa agora, o Bayer Leverkusen tá mandando e desmandando, líder absoluto, primeiro colocado. Pô, o jogo acontece amanhã, ou é hoje, eu não tô me lembrado. Me lembra aí, Rainão, o jogo é hoje ou é amanhã? Amanhã, 11h30 da manhã. Ou é amanhã? Exatamente, o jogo é amanhã, Bayer Leverkusen joga fora de casa, tem tudo para vencer esse jogo. A última derrota do Bayer Leverkusen foi em maio do ano passado, já vai fazer um ano que o Bayer Leverkusen não sabe o que é perder. O Xabi Alonso tá comandando muito bem o seu time, o Bayer Leverkusen quer o quanto antes garantir, tem 10 pontos de vantagem em relação ao segundo colocado, que é o Borussia Dortmund, mas ele quer garantir o quanto antes esse título, para não acontecer o que aconteceu com o próprio Borussia. Na última rodada, o Borussia deu uma bota afogada, entregou o título de bandeja para o Bayern de Munique. Então, o Bayer Leverkusen não quer saber disso, quer garantir logo, voltar a ser campeão, né? Voltar a comandar, voltar a ir para a Champions League. Então, o Xabi Alonso está focado nisso. Dito isso, vitória seca, ML do Bayer Leverkusen jogando fora de casa. Vamos para cima contra o Freiburg. Aqui, ó, na Bet Nacional, a dica do Alan Guimarães, direto da Fonte Nova, futebol. Alemanha, Bundesliga. Jogo amanhã, 11h30 da manhã, Bayer Leverkusen, para vencer o seu jogo. Tá aqui, ó, pagando uma cotação 1,55, tá? Bayer Leverkusen para vencer, como visitante.
é o primeiro colocado com 10 pontos de vantagem para o Bayern de Munique e quer se manter nessa pegada aí, vai para cima do Freiburg. Tá feita a aposta na dica do Alan. E aí, tá com sorte hoje? Sorte nada. Conhecimento, né? Sim. Anota aí. Eu vou profetizar o jogador que vai marcar o primeiro gol. Ai, papai. Profetizei. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet.